Por que existem produtos que estão sendo vendidos na Amazon que não tem o buy box? Olá, mega bem-vindo a todos. Eu sou o Márcio da Amazon e aqui estamos para mais uma resposta rápida sobre uma situação da sua vida como vendedor na Amazon. Amazon já chega deixando o seu like já chega deixando a hashtag tá pago é a forma que eu espero que você possa ter essa reciprocidade pelo conteúdo que nós estamos entregando vamos lá então trabalhar hoje e entender porque não existe o buy box em alguns produtos bem primeira coisa que eu quero chamar a tua atenção peguei aqui a título de exemplo uma televisão e a gente vai dar uma olhada aqui tá aqui a televisão uh, e aí você procura aqui você não tá vendo preço não tem preço não tem preço né? Cadê o preço? Você vai descer Procurando aqui o Buy Box né? E você não encontra Não tem o Buy Box aqui né? Deveria estar aqui Cadê o Buy Box? Como é que compra isso, Márcio? Bem Para o cliente poder comprar Ele vai ter que chegar aqui E clicar aqui ó, Que está avaliado ou, ou disponível Através desse vendedor Apareceu aqui um vendedor E por acaso Ele até é um vendedor novo Acabou de lançar né? Just Lance, Não tem nenhum review ainda 954 euros Ou desculpa Libras okay? Mais 15 de delivery em Entregar em 12 a 15 de maio, ok? Perfeito até aqui, tudo bem. Então vamos lá. Nesse caso em concreto, não tem, não dá. Tem que comprar por aqui, adicionar o carrinho, aí você pode comprar. E por que é que a Amazon ela me tira então essa oportunidade? Bem, vamos lá. Você pode chegar aqui você procurar o produto. Se você procurar que o produto, já fiz esse trabalho de procurar o produto fora da Amazon o preço médio do produto ó, vamos dar uma comparada aqui ó, o preço médio do produto esse produto anda entre 609 527 até 609 sendo o mais barato com um delivery por 568 libras esse é o preço médio tá vendo ó? o preço médio tá aqui ok então o preço médio está 500 e aqui tá vendo por 900 né então o que acontece a Amazon ela tira o Buy Box quando o preço que está sendo vendido do produto está fora do, do teto do preço médio do produto. Vamos dar uma olhadinha aqui no gráfico, aqui, ó, pelo FBA Tools. Você pode baixar essa ferramenta aqui embaixo, tem um link para você poder ter essa ferramenta aqui, ó. Está mostrando aqui, em média do preço, ó, 625. Nos últimos 7 dias, 954. Então, por causa disso, a Amazon tira o buy box. Agora a pergunta que já respondo. Márcio, é, eu consigo vender se. Eu tiver nessa situação, é, sim, você consegue vender também, mesmo que esteja nessa situação, você também consegue vender, tá certo? É possível que você venda, mesmo é, estando sem o Buy Box, ou seja, não tem o Buy Box, você consegue vender, sim. E principalmente se você tiver um produto que vende bem, às vezes você acha uns achados muito legais, porque ali você vê que a margem ela é louca, né? Você vai ganhar um dinheiro bem legal também em alguns produtos. Então, a Amazon tira o Buy Box. Quando o preço está muito acima, mas ainda você pode vender e em dados momentos até ter uma boa margem de lucro. Bem, você quer participar mais da nossa comunidade? Aqui embaixo tem link para você fazer parte do nosso grupo do WhatsApp, para você fazer parte das nossas redes sociais. Vem com a gente, porque aqui a gente ensina como você pode ser um vendedor de sucesso dentro dessa gigante, da maior plataforma do planeta de vendas online.